Quem nos acompanha, mais uma live do canal na Heresia, hoje novamente com o professor Romero Venâncio, para uma conversa para mais uma mesa do Fé na Periferia do Mundo, né? Hoje, conversando sobre Nikos é um místico sem igreja. Antes do Romero começar a falar aqui sobre essa figura tão importante, vamos de avisos, né? Primeiro, já de cara avisar que nós estamos no mês de comemoração de um ano do canal. Então, o canal começou a primeira live que foi, com o Romero Venâncio. É, dia 17 de dezembro do ano passado, agora se passou aí 120 e tantas lives, já um ano de trabalho, e comemoramos esse mês de dezembro, oninho. Um e aí, é, antes de falar programação, que eu falarei também, vamos falar o seguinte, você que chegou no canal e quer aprender um pouquinho mais sobre redes sociais, sobre mídias digitais, editar tá, foto, editar tá vídeo... Procura o Raulinho neste telefone que aparece na sua tela e aprenda tudo o que você precisa sobre redes sociais, edição de fotos, edição de vídeo e tudo mais. Instagram, WhatsApp, tudo. Procura o Raulinho nesse telefone. A outra coisa, procura um presente de Natal e ainda não sabe o que dá. Os itens de Oliveira, com prefácio, inclusive, do Romero, né? O Amaba. Esqueci Sim. do Círculo de Cultura da Aracaju dos anos 80. Então presentei alguém e ajude o Brasil a melhorar via ação cultural e educação popular. Procura o Exesito neste telefone ou nesse e-mail. Que aparece na sua telinha e presentei alguém no Natal. Outra coisa, a Agora Livraria também apoia esse canal. Todo mês, né? Toda pessoa que ajuda o canal, a partir de cinco reais ou mais, concorre a um livro doado pela Agora. Então sigam a Agora lá, olhem o acervo dela no Instagram e comprem seus livros também via Agora Livraria. E por fim, último aviso: eu vejo um monte de gente falando: nossa, que absurdo! A extrema-direita cresce no Brasil, mas você não financia, não apoia trabalhos de esquerda na internet ou na militância aí das ruas. Então, ajude canais de esquerda, ajude movimentos de esquerda, financie o canal, ajude o trabalho de base a acontecer. E toda pessoa que ajuda o canal a partir de cinco reais concorre a um livro mensalmente. E este mês de dezembro também tem sorteio. Então, tem nosso Pix, é, nossa conta corrente, nosso Seja Membro, nossa, nosso apoio, super chat, Ajude o canal é, financeiramente, ajude a gente a seguir produzindo, né? E aí, agora, de fato, recebemos o Romero Venâncio e quem acompanha o canal já tá ligado quem é ele. Professor da UFS, programa graduação, da, da graduação em filosofia, programa de pós-graduação em filosofia e cinema, e um grande amigo aqui do canal, um dos incentivadores desse canal, Romero. Obrigado por mais essa, fica à vontade. Mais uma mesa aqui na periferia do mundo. Muito bem, minha gente. O som, o som tá bom, né, Carlos? Tranquilo? Olha, é, boa tarde a todos e todas, boa tarde, não, boa noite, né? estamos 19 horas. É, Carlos, demais. É, Olhe, hoje é um, a escolha foi uma escolha um tanto especial, né? É, Nikos Kazantzakis. É, eu eu diria que ele é mais conhecido pelos filmes que foram é, adaptados de suas obras, talvez do que propriamente sobre suas obras, né? Então veja, é, você pode não saber quem é Nikos Kazantzakis, mas você sabe que Existia um filme chamado A Última Tentação de Cristo, dirigido por nada mais nada menos do que Martin Scorsese e tal. Pronto, essa obra é uma adaptação de um romance de Martin Scorsese, inclusive um dos quatro romances em que ele tem Jesus como é, figura central. Ele é uma coisa que eu vou falar daqui a pouco na live. Ele tinha uma é, uma predileção por interpretar Passagem dos Evangelhos. Ele é de formação de origem ortodoxa. Ele é grego. Mas vamos supor que você não tenha visto é, o, A Última Tentação de Cristo. Você sabe que existe um filme dos anos 60 chamado Zorba, o Grego, com nada mais, nada menos do que Anthony Quinn no personagem principal, é, que faz papel do Alexis Zorbas. Esse romance é baseado numa obra de Kazantzakis. Para aqueles mais animados com cinema, que trabalham mais com cinema de arte, há um diretor americano que foi perseguido pelo Macartista porque tinha influência comunista, chamado Gilles Dassin. Jules Dassin é, tem um, um filme chamado Aquele que deve morrer. É um filme ali do início dos anos 60. Esse filme é baseado no livro chamado O, o Cristo Recrucificado, também de é, Nikos Kazantzakis. Então veja, só para dar uma ideia de três grandes adaptações e três grandes romances dele. Então vamos lá. Nikos Kazantzakis nasceu em 1883 na Grécia e morreu em 1957. Nikos Kazantzakis foi escritor, Nikos Kazantzakis foi filósofo e tradutor de filósofo. Nikos Kazantzakis foi dramaturgo. E Nicos Kazantzakis foi uma figura que eu quero terminar falando disso aqui, que eu acho que é, o, é, é aquilo que mais chama a atenção aqui pelo título da live. Nicos Kazantzakis foi uma figura que a gente pode caracterizá-lo como místico. Veja, é, o título da live é Nicos Kazantzakis, um místico sem igreja. Então esse título ficará para o final, porque eu quero terminar exatamente com isso. Eu quero pegar primeiro o Kazantzakis, escritor. O Kazantzakis, filósofo, o Kazantzakis, dramaturgo, ou é, aquele que re, recontou a Odisseia de Homero, que é, na Europa e na Grécia, o livro mais famoso dele é exatamente a, a sua Odisseia. Ele, ele acrescenta a Odisseia. Né? É, é uma obra que, segundo os especialistas, eu não li, ela tem 33 mil versos. É impressionante, é uma obra... Suntuosa, ele ele é, reconta à sua maneira é, uma é, a vida de Homero, depois que Homero volta, perdão, Ulisses, depois que Ulisses volta para Penélope, que acaba a Odisseia, é, onde a Odisseia de Homero acaba, ele começa a recontar. É, é impressionante, é impressionante. Então, assim, é, esse é o, o, o Nicos Casantes Aques. Então vamos lá. O Nicos Kazantzakis, escritor. Kazantzakis é, ele, é, ele é um escritor que ele a, a palavra toma forma nele muito jovem, né? É, ali já na casa dos 20 anos, já no início do século XX ele começa a escrever é, algumas poesias, depois começa a escrever ficção. Então a escrita ficcional dele é, é, é um digamos assim é o que o projeta internacionalmente, né? É, ele, ele é um, um escritor grego que tem uma formação, é, uma formação até certo ponto europeia, ele é um cara de classe média. E ele vai ter é, algumas influências muito seletivas é, em termos de escritor. Por exemplo, é, era leitor de Dostoevsky, era leitor é, de escritores alemães como Goethe. É, ele conhecia é, cultura oriental, em particular a japonesa. É, ele vai ter um vínculo importante é, com o budismo. É, ele era um leitor, é, não só da tradição católica ortodoxa, mas era um leitor, por exemplo. Ele tem um livro sobre São Francisco de Assis. Né? É, ele, ele tinha uma, uma grande admiração por São Francisco. Ele, ele tem uma espécie de biografia né, de São Francisco. Então é, casa de é, é. E já ali por volta dos anos 40, quando ele já está relativamente maduro, ele vai ter uma influência muito forte do existencialismo de Sartre. Então, por exemplo, vou, vou tomar aqui para você ter uma ideia do que eu estou falando. Quando ele escreve nos anos 40, que é uma obra da década de 40, ele passou, acho que, acho que entre 43 e 45, eu acho, a obra Zorba, o Grego. Zorba o grego, guarda bem essa obra. É, Zorba o grego, essa obra Zorba o grego, ela é uma obra que todas as pessoas sabem, não é da influência que Casas é, vai ter é, de algumas ideias é, do existencialismo sartriano. Ele leu com muita atenção o Ser e o Nada, que é quase que da época que ele está escrevendo o romance, né? Ele, ele conhecia a literatura sartreana já dos anos 30, então o Casas ele, ele ele começa a ter uma influência já na maturidade é, da, do essencialismo. Mas eu não eu não eu não quero ser restritivo nesse sentido, né? Ele ele vai ter influência. Não é do existencialismo unicamente de Sartre, mas eu acho que uma característica filosófica de Casas é, é, eu, eu quero tomar uma palavra mais ampla, porque eu acho que o existencialismo é pequeno para ele. Ele tem uma influência das chamadas filosofias da existência, que eu incluiria Kierkegaard, que eu incluiria Frederick Nietzsche e que eu incluiria Sartre. Então, eu diria que, é, em termos de modelagem da escrita, é, o Casante Maduro, veja, ele vai morrer em 57, então, na década de 40 já é o Casante escritor consagrado, já um escritor consolidado com um estilo próprio. Então, nesse momento, quando ele escreve essa obra que é considerada uma das obras mais importantes dele, que é essa, é, tanto Zorba o Grego como a Última Tentação de Cristo são consideradas as obras mais conhecidas dele. Não só pelas as adaptações cinematográficas, mas mesmo antes da adaptação cinematográfica. Inclusive, a adaptação cinematográfica ela foi meio que é aquilo que o tornou popular, mas ele já era conhecido, não é? por essas obras a ponto de esse o, o, o diretor de, de Zorba o Grego é Kakoyannis, que é um diretor grego e o diretor da última tentação é um diretor veja bem é um diretor americano o inclusive quando foi adaptado a obra ele já tinha falecido Zorba o Grego quando foi adaptada é, ele é, ele já, já teve assim, já, já foi relativamente é, já era basicamente um escritor consagrado, agora A Última Tentação de Cristo é, é uma obra mais recente, que é uma obra dos anos 90, então ele já tinha fazia muitos anos de falecido, mas de qualquer maneira, é, é exatamente o escritor Kazantzakis que atrai a, a a obra é cinematográfica e não o contrário. Então ele ele não começa com o cinema. Então é, é exatamente a consagração dele na literatura que atrai diretores de cinema para adaptar a sua obra. Veja, é, Zorba o Grego, para quem nunca viu esse, o filme, é ou por um acaso não leu o romance, tem, tem pelo menos eu sei, de duas traduções. Desse romance, uma tradução que foi do francês e a outra tradução que eu acredito que é do grego, é a tradução mais recente, acredito, né? Eu sei que a primeira edição não era do grego. Ele. Vamos lá, uma pequena sinopse, sem spoiler, mas como sinopse? É, é a história de uma. Não... Interessante que o personagem principal não tem nome. É. É chamado de patrão, é um cara rico, é um cara que é leitor de livros, é, é um cara que tem um projeto financeiro estabelecido e ele vai para uma ilha grega, é, porque ele vai tomar conta de uma mina, ele pretende é, explorar essa ilha do ponto de vista do turismo, ele pretende explorar essa mina, ele quer ganhar mais dinheiro, mas ao mesmo tempo ele também é um leitor, ele lê livros, ele, ele tem interesse pelo budismo tal, esse cara que é um cara rico. Quando ele está num se eu não me engano, faz tempo que eu li, mas eu me lembro, é, é num bar perto de pegar o barco para ir para o outro lado, ele, ele conhece uma figura muito simples, um, um homem do povo chamado é, Zorba. Zorba se apresenta a ele e diz, olha, eu quero trabalhar para você. O cara diz, você quer trabalhar para mim? É, mas o que é que você... Veja, eu não estou precisando, não tenho interesse, eu já tenho minha vida é, financeira, lá do, da, da ilha já tem quem trabalhe para mim e tal. É, você vai trabalhar para mim? Ele disse... Eu quero lhe servir. O Zorba diz, né? Aí, aí tem um momento que o cara diz assim, o, o personagem, que não tem nome. O Zorba chama ele de patrão. Ele não tem nome, é o patrão. Ele diz... Diga uma coisa que você faz que possa me agradar. Ele diz, se eu sei fazer sobe, sair dançar. Imagina que história. Aí o cara acha muito curioso. Isso leva ele, contrata ele. Ele vira meio que mordomo dele, toma conta das coisas e tal. É, veja... Isso é a introdução do romance. No decorrer do romance, quando ele chegou na ilha, aí você percebe que Zorba é uma figura muito pobre e ao mesmo tempo livre, exatamente por não ter quase nada. É um homem que vive com com pouca coisa de modo muito simples, que adora tomar sua bebidinha grega, é, adora dançar, é, adora levar a vida de tal forma que a vida não se torne um peso. Ele diz isso várias vezes no romance. É, é, a vida é curta, nós vamos morrer, nós não sabemos para onde vamos depois de morrer. Então, o que nos cabe é aproveitar a vida de uma maneira plena, de uma maneira completa e de uma maneira que não nos prenda demais as coisas, né? É, é, a gente deve se envolver com as coisas e as pessoas de tal maneira que isso nos dê um sentido para a vida. Ele a, a maneira como Zorba vive começa a incomodar o patrão. Por exemplo, o patrão é um cara que além de ter dinheiro é um erudito porque ele lê livros. Veja, Zorba não lê livros e lê o livro da vida melhor do que o personagem. Então assim é depois eu soube lendo é, um artigo que está aqui desse livro maravilhoso, maravilhoso. Eu sou basicamente me referendar nesse livro aqui, não é? Que é um livro do Casante Isaac, chamado A Cési, Os Salvadores de Deus, e que tem um prefácio que eu tirei o título. Esse título que está na live não foi eu que inventei da minha cabeça, foi tirado de um, de um tradutor dele no Brasil, chamado José Paulo Paz, que é um escritor, que era um crítico literário, que foi professor da Universidade de São Paulo e que faleceu é, no final dos anos 90. Era um poeta também. José Paulo Paz era um poeta. E olha o título aqui, está na introdução. Está na introdução aqui. Está nessa introdução. É, é, e eu quero pegar muito dessa introdução, porque essa introdução de José Paulo é, para mim, a melhor coisa que eu li sobre Kazantzak. E José Paulo diz assim, José Paulo Paz, ele diz, olha, é, Zorba, da verdade, é aquilo que Kazantzak sempre quis ser e não foi. O patrão é o que era Kazantzak. Então, Kazantzaki era um homem dos livros, era um homem de classe média, mas era um homem que era muito marcado por uma insatisfação inexplicável. Eu vou repetir isso porque isso vai ser fundamental para a concepção de mística em Casantzac. Veja, Casantzac era um homem que tinha uma origem de classe média na Grécia. Ele teve uma formação religiosa na Igreja Ortodoxa Grega. Ele é um homem que teve uma certa formação política. Ele era um homem que lia muito. Ele era um homem que escrevia. Ele era um talento das letras. Foi tradutor também era um poliglota, sabia francês, alemão, inglês, além do grego, conhecia o grego clássico, porque tem o um grego moderno, que é o, o grego da língua dele, do século XX, mas ele conhecia o grego clássico, o grego de Platão, o grego de Homero, ele leu a, a Odisseia no grego clássico. Então, assim, Cazantes zax foi, foi, inclusive, indicado ao Prêmio Nobel, ele perdeu para Camus. Camus, ele concorreu ao Prêmio Nobel de Literatura, eu acho que em 40, dois foi 50, e perdeu para Camille. Camille foi o ano que ele foi indicado também, quem ganhou foi Albert Camus. E depois o próprio Camus disse que quem merecia o prêmio era Casantzax. Então Casantzax era um homem de letras, era um homem de formação erudita, era um homem de formação intelectual, era um homem viajado. Mas ao mesmo tempo, Casantzax vivia uma profunda insatisfação. Por quê? porque casa zaques segundo josé paulo paz casa ele, ele não ele, ele não se dava na igreja ortodoxa porque ele achava os padres vazios mas ele achava jesus uma figura genial e absolutamente fundamental como exemplo de vida Então, assim ele ele tinha uma origem ortodoxa mas não conseguia ser um ortodoxo fiel. Por quê? Porque havia uma insatisfação religiosa em Kazantzakis. Kazantzakis gostou muito do budismo, leu uma versão da história de Buda, achava o budismo um exemplo de de desapego com o mundo, mas Kazantzakis não conseguia ser um budista fiel. Por quê? Porque havia uma insatisfação espiritual em Kazantzakis. Casantozacks leu Nietzsche, Casantozacks leu Kierkegaard, Casantozacks leu Sartre, mas Casantozacks não conseguia ser um filósofo estrito senso, porque havia uma insatisfação conceitual em Casantozacks. Ele achava que esses filósofos escreviam bem, até falavam muito. Mas parece que a vida não estava tão presente na filosofia deles. Ele dizia que Nietzsche era o que mais se aproximou, porque Nietzsche disse uma coisa para num, num dos seus livros que marcou Casas Santos. Nietzsche disse uma vez e é verdade isso está é, num, num, num texto de Nietzsche chamado Esse Homo. Nietzsche disse: Eu só acreditarei num Deus que dance. Eu só sou capaz de acreditar num Deus que consiga dançar. Casadozakis era fascinado por essa frase. Fascinado. Essa frase é, é um verdadeiro, é um verdadeiro mote, né, para Casadozakis tal. É, então Casadozakis ele tinha uma insatisfação conceitual, ele tinha uma insatisfação religiosa, ele tinha uma insatisfação espiritual. Se Significa dizer, ele não conseguia ser um religioso completo. Ele não conseguia ser um filósofo completo, um filósofo de ofício, um filósofo acadêmico, um professor. Ele não conseguia ser. Mas também ele não conseguia ser um devoto da igreja ortodoxa grega, ele não conseguia. Ele, ele não conseguia ser um budista propriamente dito, mas ele era fascinado por Buda e por alguns ensinamentos do budismo. Ele, ele não conseguia jamais ser um grego fideísta na igreja ortodoxa, mas ele não conseguia. Mas ele era fascinado por Jesus. Você deu uma ideia, Carlos? Ele escreveu quatro livros em que ele refaz a vida de Jesus. E tem um que é marca... Esse Jesus Recrucificado, esse livro é uma obra, simplesmente é uma obra-prima. Uma obra-prima. É, é uma... O, o, o livro se passa inteiro numa pequena ilha grega pobre, em que se passa durante a Paixão de Cristo, em que algumas pessoas da ilha querem adaptar a Paixão de Cristo e, e vão buscando pessoas para... Por exemplo, quem será o Cristo? Quem será Nossa Senhora, a Mãe de Jesus? Quem será... É, é, o soldado romano, entendeu? É, é, o, o romance, na verdade, é, é, uma, é uma coisa é tão original, Carlos, tão original que assim é, chega, chega a ser incrível de tão, de tão original que é esse romance. Que na verdade a gente pensa Jesus é crucificado é como se ele, ele não volta a Palestina no século I É um romance que se passa no início do século XX numa pobre ilha grega, em que pessoas pobres, em que pescadores, em que pessoas do povo Resolvem encenar a paixão de Cristo na Semana Santa. Só isso. Só que veja bem, só isso, uma pinóia, né? Só isso é pouco. Na verdade, a ideia de você, a ideia do narrador, procurar, digamos, quem mais se aproxima de Jesus nessa ilha. Aí o cara encontra um pescador pobre. Então, quem mais se encontra? Qual a mulher que mais. Então, assim, a ideia de. O que é genial no romance. Não é o fim do romance, é a construção do romance. É assim, é, é, é essa busca por pessoas que tenham essa identidade com Jesus. Veja, vamos dar uma parada aqui e fazer um parênteses, Carlos, e demais. Vamos ser sinceros, minha gente. No fundo, essa é a grande busca do cristianismo. Veja, o, o, o casante Isaacs, ele não precisou... É, é fazer uma hermenêutica fidedigna, uma exegese Essa coisa de ir lá no evangelho e ficar reproduzindo o evangelho Ele, inclusive, não gostava de repetir o evangelho Ele gostava de traduzir o evangelho Eu acho tão bonito quando ele diz isso O que é traduzir o evangelho? É, é dizer assim, o que é atual nisso hoje? Isso é traduzir Veja, traduzir não é traduzir a letra Do, do grego para o português, né? É, não é traduzido do hebraico para o português, não é traduzir no sentido literal, tá certo? Traduzir aqui é interpretar. Então, o que interessava a Casante a vou dar um exemplo aqui. O, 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 o Evangelho, um dos Evangelhos, tem uma história que é uma espécie de parábola. Ele, o Casante adorava as parábolas, como eu também adoro. Uma das coisas que me levou a Casantiza é que Casantiza, o que ele mais gosta nos evangelhos são as parábolas. Eu Idem, eu também tenho esse fascínio, porque eu acho que a parábola é o que tem de mais universal no Evangelho. A, a parábola de Jesus é, é uma criação, Jesus localiza na Palestina e na Galileia uma história, quando, na verdade, aquela história pode ser contada em qualquer lugar do mundo. Vou dar um exemplo. Tem uma parábola que, que o Casantizaques. O, o era fascinado e que eu também sou porque é uma parábola que ela pode nos ensinar muito sobre muitas coisas que é assim existia um bom homem na Galiléia que tinha dois filhos um filho muito bom que lhe servia que lhe ajudava que gostava do pai que trabalhava com o pai é, e que tinha uma um, um, um forte senso de família e tinha outro filho que era um gastador que, que era um beberrão, que que na verdade não tinha lá a grande herança de família e era um homem que tinha um desejo muito grande de liberdade, tal. E um dia ele diz: "Olha meu pai, é o seguinte, eu sei do meu direito, não é? Eu tenho o direito à parte da herança, eu quero e quero ir embora". O pai disse: "Pois não, é um direito que lhe cabe". Não é, eu lhe dou todo direito, fez a partilha. É, o outro filho não quis porque estava em casa, esse filho quis. E o pai deu, tranquilamente. Esse filho foi embora. Esse filho gastou dinheiro com mulheres, com bebida, com farra, com, com tudo e literalmente se ferrou na vida. Se ferrou na vida, né? É a ponto de ter que trabalhar em pocilga, cuidando de porcos para não morrer de fome. E no estalo da vida, no estalo da vida, porque Casante diz uma coisa que é genial: Casante diz. É, a beleza da humanidade é que ela não é igual. É que ela não é igual. Tem pessoas que não fazem muito esforço para encontrar o um sentido para a vida. E tem pessoas que têm que atravessar uma montanha para encontrar o um sentido para a vida. Eu acho essa frase de Kazantzakis maravilhosa. Kazantzakis diz, ele, ele, ele pensa nessa meditação, né? porque, na verdade, toda parábola é uma forma de meditação. Você só entenderá uma parábola se você conseguir meditar na parábola. Se é casando eu concordo com ele. Tudo que eu disse aqui, eu chupei dele porque eu concordo com ele. Então você, você, é, hum, jamais entenderá uma parábola se você apenas entendê-la apenas como uma mera história inventada. Não, você tem que meditar na parábola. A parábola é uma história inventada que requer meditação para que você a compreenda profundamente. Veja parênteses. vamos lá parábola. Então esse rapaz Perdeu tudo que tinha, gastou tudo que tinha, com tudo que é bagaceira e irresponsabilidade, e acabou numa possíga, tomando conta de porco, porque senão ia passar fome. E num estalo, isso é muito comum, é, é o que Casante chama de epifania. No momento epifânico, ele disse: Caralho, eu não aguento mais. eu, eu, porra, eu tenho um pai, eu tinha um pai que era muito bom, eu tenho um irmão, eu tenho uma família, cara. Como é que eu estou nessa merda aqui, perdão a palavra, mas é isso mesmo. O Evangelho não fala merda, não. Sou eu que estou interpretando como de eu tô nessa vida de merda aqui. Eu tenho uma família. Eu tenho família. Cara, fazer o seguinte: eu vou voltar e antes que meu pai é, diga alguma coisa, eu me jogo nos pés dele, é, peço perdão e digo, né, que pequei contra ti, contra o mundo, errei, errei. E assim, ó, se você me der um, um lugar para trabalhar com porco, eu trabalharei. Pronto. Ele diz isso, volta. Cara, é, essa história é foda. Ele, ele diz uma coisa que é foda. Eles diz, olha, você só compreende a parábola quando você medita nela. Vamos lá. Veja, você não imagina o, o, o esforço que foi para esse rapaz reconhecer isso. Porque Casanova vai dizer assim: uma das coisas mais difíceis no ser humano, porque isso é uma, uma marca muito forte da racionalidade humana, e, e, e aí entra a razão, é, é você reconhecer um erro muito grande. Reconhecer os pequenos, pequenas merda que a gente faz é fácil. Agora, você reconhecer um erro grande é, é uma tarefa muito difícil e tem um ser humano que não consegue. Esse rapaz conseguiu. O pai sabe disso e o que é que faz o pai? O pai é, é, faz uma festa, etc. Tal. E aí tem aquela cena que é que para Casas é a mais importante, que é quando o filho chega, vê aquilo, o outro filho, puta merda, fica puto da vida. E, e, e Kazantzakis diz, todos nós ficaríamos. Kazantzakis diz, eu ficaria também. Eu ficaria também. né? Porque, veja bem, eu estou ali com meu pai, sou um bom filho. Cara, sou um cara legal. Cuido do meu pai, cuido das coisas, meu pai e tal. Cara, não fiz nada de mal. Nunca meu pai sequer matou uma galinha para mim. Mais ou menos isso. Ele fala, acho que é um bezerro, uma coisa assim. Na, na, na parábola, né? E, e chega meu irmão, esse cachaceiro escroto, esse vagabundo, Cara, volta. Meu pai faz uma festa. Ele mata um bezerro. Não é foda. Eu vou, eu vou lá. Vou lá, eu lá meu pai. É o seguinte: eu seriamente, né? Veja, eu fiz isso, fiz aquilo. Nunca tive nada aqui. E esse vagabundo, sei o quê, Aí o pai para, olha para o filho e diz: Olha, você tá aqui. Você é meu filho. Tudo que é meu é seu. Esse seu irmão se perdeu na vida. E assim, sabe aquela coisa? É, a alegria que tem o pastor quando encontra a ovelha perdida, das 100, as 99 ele já tem. É aquela perdida que ele está atrás. Rapaz, o exemplo do pai é extraordinário. Veja, Casant faz uma análise disso que é impressionante. É, é, se você observar o método de Casant para ler as parábolas, são iguais. Casante é fascinado por Jesus exatamente por conta das parábolas essa parábola ela é de uma sabedoria absolutamente profunda primeiro porque para de essa parábola é uma sabedoria prática ela não é uma sabedoria é intelectualística você teoriza sobre ela não não ela é de uma sabedoria prática que ela diz assim ela diz eis um exemplo de pai eis um exemplo de filho eis um exemplo de arrependimento eis um exemplo pródigo Inclusive, eu não sei porque o nome da parábola é a parábola do filho pródigo né? Eu nunca eu não acho que acho que o nome não é muito feliz, né? O nome que a gente conhece do evangelho né? normalmente estão usando agora Pai Misericordioso, pois é, porque não é a parábola do filho pródigo na verdade. Então, veja, Carlos, é esse a é casante Isaac é esse homem, ele, ele de fato jamais poderia ser um grego. Um é, é, frequentador dos templos ortodoxos da Grécia. Agora, ele, ele, não, é, ele, ele não é fascinado pelo templo, nem pelo, pelo ritual, mas ele é fascinado pela sabedoria que naquele templo abriga por conta de Jesus. Ele é fascinado pela figura de Jesus. Né? Veja, esse escritor que leu Nietzsche, esse escritor que leu Sartre, esse escritor que leu Kikigai, esse escritor que leu Dostoiévski, que leu um monte gente. E esse escritor tornou-se um homem profundamente atormentado e, ao mesmo tempo, um homem em profunda busca. É, onde é que Kazantzakis encontra o seu sentido? Tem uma frase aqui do, do Zé Paulo Paes que eu acho perfeita. Eu acho que é uma síntese. Zé Paulo, nesse livro aqui, Zé Paulo diz assim: Embora não partilhasse o ateísmo e o materialismo marxistas. Casante foi atraído pelas ideias comunistas da Revolução de 17. Incluiu Lênin no seu panteão de heróis, como Cristo, Buda e Odisseu. Odisseu é, é Ulisses, né? Tal. Veja, esse era Casante né? E ele ainda acrescenta de lambuja Friedrich Nietzsche. Então, um homem que tinha no seu panteão Nietzsche, Buda, Jesus, Lênin e, e Ulisses, não é qualquer um, de fato não é qualquer um. Agora. É, eu quero eu quero chegar naquele ponto que eu acho fundamental da live, que é o título. Veja, eu aqui preparei é, a dizer a vocês quem é o famoso Kazantzakis. Agora eu quero entrar para terminar é, o título. Né? Porque, a partir de Zé Paulo Paz, eu escolhi esse título, Um Místico Sem Igreja, porque, de fato, houve um momento na vida de Kazantzakis, ele escreve uma carta chamada Carta a El Greco. Essa carta mudou, eu não vou poder explicar isso aqui, um dia eu explico, espero. Essa carta mudou a vida de uma escritora brasileira chamada Hilda Hilst. Em 1964 essa mulher entrou numa profunda crise, entrou numa depressão. E ela e ela percebeu o vazio da vida dela e deram a ela em francês a carta a El Greco. El Greco é o pintor renascentista italiano. Deram essa carta, que é uma meditação sobre a crise dele. A meditação sobre a crise de Kazantzakis teve um impacto na vida de Hilda Hirst e mudou completamente a vida de Hilda Hirst. Esse é um capítulo, Carlos, que um dia eu quero contar. Eu também sou leitor de Hilda Hirst, eu conheço a vida dela, mas eu não vou poder fazer isso agora que me desvia do assunto. Mas saibam que essa carta de Kazantzakis, chamada Carta a El Greco, mudou a vida de Hilda Hirst. Um dia eu falo disso. Vamos lá, Kazantzakis. Essa Carta a El Greco é, é o testemunho da profunda crise de Kazantzakis. Ele se afasta por um tempo, ele vai para uma ilha grega, é viver num entre aspas eremitério. O que é um eremitério? O eremitério é uma casa em que o sujeito vai lá ficar só, longe de todo mundo, sem a presença de nenhum humano, e ele vai se isolar do mundo. Chama-se eremitério, eremita. Ele se torna por um tempo uma espécie de eremita. Ele vai escrever, ele vai meditar e ele vai por um tempo não escutar a voz de humano algum. E ele vai voltar-se para dentro de si, porque o mistério do eremitério não é você estar isolado, é você não escutar voz alguma que não seja o seu próprio pensamento. Esse é o mistério do eremitério. E, e, e Kazantzakis dizia: se você aguentar isso por um tempo, você aguentará a humanidade. E, e ele aguentou. E ele descobriu uma coisa que é fundamental, fundamental, que é assim, é, de fato a vida é curta. Isso é óbvio. De fato, nós vamos morrer, isso é óbvio. Agora tem uma coisa, tem uma terceira coisa que não é óbvio, que é arrancar um sentido para a vida onde ela não tem, isso não é óbvio. Que a vida é curta é absolutamente óbvia. Viver na história da humanidade mísero 100 anos é mísero mesmo, não é nada. Na história da humanidade, 100 anos e olhe lá que a maioria vive 80, 70. 100 anos é nada. Então, é, é curta. Segundo, que nós vamos morrer é um fato incontornável, absolutamente verdadeiro. Agora, que diante da vida curta, diante da brevidade da vida, diante da brutalidade da morte, diante dessa brutalidade da morte, por que eu ainda tenho que viver? E aí diz Isaacs, encontrar um sentido profundo em si mesmo para responder à brevidade da vida e à brutalidade da morte é absolutamente fundamental para uma existência é, não atormentada. E, e nos anos finais dos anos 40, nos últimos dez anos de vida. Kazantzakis basicamente meditou sobre isso, nos seus escritos, tal, tal. Ora, é, esse último Kazantzakis é exatamente um místico. Agora, sem igreja, porque ele não estava em igreja alguma. Ele era um homem de formação ortodoxa, do catolicismo grego. Ele era um homem que tinha influência do budismo, mas não era budista. Ele era um homem que tinha influência de leituras, de Místico mas ele não era propriamente um, um místico da igreja. Então ele foi o que ele foi um místico sem uma igreja, sem uma religião. Ele não criou uma legião ou uma religião. Ele foi um homem que encontrou um sentido para a vida, transmitiu isso nas suas últimas obras. Vou dar um exemplo aqui que eu acho maravilhoso. Eu não sei se vocês viram o filme que é mais comum, a última tentação de Cristo. Mas eu vi, eu li o romance, eu adoro, eu tenho um romance aqui. Olha, que história é essa? A história, vamos lá, a história é tão simples que eu não vou contar tudo, mas é assim, olha. Jesus está lá na cruz e ele. É, é, ele desiste de morrer, desiste de ser o. o recitado, não sei o quê. E ele decide sair dali e ter uma vida normal. Casar, ter uma vida de família e tal. É, é interessante que as pessoas não sabem, eu vou ter que fazer um spoiler aqui. Na verdade, isso é um profundo sonho. Né? Na verdade, ele, ele, ele cria, é, é entre é, os últimos instantes de Jesus, ele cria um momento em que Jesus pode vislumbrar uma outra vida, que não aquela que estava destinada, e ser uma, uma pessoa absolutamente normal. Veja, é, o, o, o que é mais interessante do romance não é esta escapatória de Jesus, ou o som de Jesus, ou o final do romance, né, que é a volta. O que é fascinante é o miolo do romance que é Jesus vivendo uma vida como se não fosse Jesus, com uma mulher, casado, com a família, é, tendo que trabalhar para sobreviver, tendo que é, é tal e tendo que descobrir que na verdade ele ele precisa encontrar uma força de viver que qualquer ser humano tem que encontrar. Veja bem, é, é como se o romance quisesse dizer Romero e Carlos. Vocês não precisam ser Jesus, minha gente, para encontrar o um sentido para a vida. Vocês não são Jesus. Vocês são trabalhadores, é, têm uma namorada, têm um futuro pela frente, estudam, trabalham, vivem o cotidiano, pegam ônibus, se preocupam com as contas do fim do mês. É, tem todas as tribulações que qualquer ser humano normal tem. Se Romero e Carlos não o sentido para a vida aí, não adianta buscar na cruz de Cristo, porque ele não vai encontrar. A cruz de Cristo está vazia, é uma frase, do, uma frase do romance. Não busque uma cruz vazia. Porque uma cruz vazia não tem nada a lhe dizer. Ela é vazia. Ora, tome a cruz de Cristo e siga o seu dia a dia. Significa dizer, a cruz de Cristo está na sua vida, não está lá no Gólgota e tal. Cara, que, que coisa. Eu, eu sou fascinado por Casanzac. Porque eu acho que de maneira simples, e aí eu entendo porque a formação dele está nas parábolas, né? Porque é ali que ele medita, a parte das parábolas ele não tem medo. Veja bem, Casantes Zax La... lia o um Mateu muito livre, porque ele não tinha medo do ateísmo, porque o ateísmo não tocava Casante Zax. Ele, ele se interessava pelas belas palavras de Nietzsche, mas ele não estava nem aí para o nilismo ou para o ateísmo de Nietzsche. Então, para Casante Zax, Nietzsche ter dito que Deus morreu não ter dito, não tem utilidade alguma porque ele busca algo mais profundo. Kazantzakis não tinha medo de defender o socialismo ou Lênin ou de ler Marx, porque, para ele, esses homens não lhe atingem naquilo que ele tem de mais profundo, assim como ele não tinha medo de ler Sartre, etc. Por quê? Porque, como ele mesmo se dizia, é, quando você tem uma relação de liberdade com as coisas, porque as coisas vão lhe, agra vão lhe ferir, vão lhe agredir, etc. Então, assim, esse é, é um pensador que eu acho que vale muito a pena ler. Não há idade para ler Kazantzakis, eu recomendo que leiamos a última tentação de Cristo, que leiamos é, grego o Zorba. perdão Uzorba o grego. É, é, leiamos a, ele tem um livro lindíssimo sobre a vida de São Francisco, lindo, lindo, lindo. Leiamos carta a ele El Greco que é a grande meditação sobre a sua crise quando ele, ele se ele percebe que o caminho dele é místico isso é fundamental. É, leiamos o Cristo recrucificado. É, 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 então, assim, entenda é, Zax foi um homem Que buscou profundamente o um sentido Para a vida, e, e isso É absolutamente fundamental Diante da brevidade da vida Absolutamente fundamental Por isso a palavra cese, né? subida Isso é fundamental Tenhamos, Sejamos, tenhamos uma acesso na vida Tenhamos uma, uma ascensão na vida A ascensão vem, vem de ascensão Que é o título da vida, tal, que é o título do livro né, Que foi traduzido por José Paulo Paes Pela editora Ática é isso, Carlos, inicialmente. Se tiver alguma Nossa. pergunta, alguma cresce, alguma... Antes, eu continue, fiz, eu fiz algumas perguntas aqui, mas antes de ah, é? falar contigo. Antes de falar das perguntas aqui com você, eu quero falar da programação do canal. Você que está chegando agora, se lembra de curtir, se inscrever e compartilhar. A outra coisa é que nós estamos em mês de aniversário, né? Completaremos um ano de 17 de ah. dezembro. E antes de chegar nesse ano, vamos comemorar com algumas lives. Talvez a programação seja alterada, acrescentando lives, mas essas nós temos já confirmadas. Hoje, né? Tem essas que vocês estão acompanhando aqui. Próxima terça-feira, dia 7, nós temos Revolução Periférica e Trabalho de Base, com Danilo Oliveira o Bio e a Renata Alves. Eles, esse casal aí, né, esses dois, trabalham com o Paulo Galo, dos entregadores antifascistas. Estão lá naquele rolê. É, é, mobilizando aí as bases, as comunidades, as periferias lá em São Paulo. No dia 8, nós temos o Tiago dos Santos falando sobre Henrique Dúcio e a filosofia da libertação. No dia 14, nós temos o lançamento de livro do Pastor Beloff aqui, o Negro Nazareno, né? dia 14 às 16 horas. No dia 15, às 19 horas, nós temos a Karen, a professora Karen, Ana Karen, falando sobre o que é a ideologia de gênero, né? às 19 horas, dia 15, e dia 17 às 20 horas, nós temos Igreja é Povo que se organiza. O aniversário do canal, um ano. Priscila Gonçalves, Romero Venanço, Direitos Christo, Crisóstomos confirmados. Então, talvez nós tenhamos mais algumas coisas aí. Acompanhe a gente nas redes sociais para ver se vai ter novidade. Mas, por hora, essas são as lives confirmadas até nosso aniversário de um ano. E aí, Romero, o que você acha? Tá fechado o microfone, tá fechado o seu microfone. É, essa, essa com. Do pessoal que trabalha com o Galo, eu quero muito ver, porque eu acho, Carlos, o maior desafio do ano que vem vai ser o trabalho de base. O ano que vem é um ano eleitoral, um ano de polarização. Nós temos uma extrema direita que quer se consolidar no Brasil e, obviamente, destruir todo um projeto popular de país. E eu acho que o trabalho de base é uma das formas, talvez, a mais importante, para reverter essa tragédia. E, e eu, eu acho que essa é uma live muito propícia, né, muito importante. Não é? Esse livro do pastor Balofa eu acho que vai ser muito interessante. Eu, eu vi comentários dele no canal, ele esteve lá no canal do pessoal do DCM, do Iara Centro do Mundo também, não é? e, e aí eu já conheço, mas eu não conheço o livro, o livro me interessa muito tal. Então, assim, eu acho tão importante isso, porque é um, é um projeto formativo, né, Carlos? Eu acho tão importante isso, né? tão importante esse. É, é, nós temos é, um canal numa rede social que tem um projeto formativo. Eu acho isso absolutamente fundamental no momento como esse que a gente está vendo. É isso. É isso. E aí, estamos tentando também, né? Duas lives aí com lideranças indígenas para falar e sobre isso. mineração e agronegócio, né? Duas lives diferentes aí, uma só sobre o agronegócio e outra só sobre mineração e os indígenas nesse desgoverno do Bolsonaro. Estamos tentando, gente, se puder ajudar financeiramente aí, ajuda. Ah, é, claro. Trabalho de base não se faz, né? Sem financiamento, a plataforma tá em dólar. Tá vendo bonitinho a live ah, hoje a gente teve que pagar em dólar para assinar esse mês, enfim, queremos assinar um ano se a gente tentar e depois, mas para a gente de doações, então ajuda o canal e toda esse vez que é. quem ajuda o canal tá concorrendo a um livro. Esse mês de dezembro tem sorteio, acho que na última live do mês vamos ter sorteio aí do livro do, do livro desse mês doado pela Água Livraria. Oh, tá. Para começar as perguntas, Romero, eu, é, é, você falou de Nietzsche, né? lembrando do, da frase "Eu não acredito em um Deus que não sabe dançar" é. e eu fiquei pensando o seguinte. É, é, então tranquilo ser cristão porque eu não consigo imaginar Jesus sem a festa sem a dança sem o riso embora é, por algum motivo os textos neguem essa visão de, essa visão de Jesus é. né é sempre eu é. muito sério por que esse tão é. sério assim é. É, eu, eu acho que foi uma, uma construção é, de uma camada muito profunda ideológica né? é, eu eu não tenho dúvida Carlos é, isso não faz parte da primeira igreja. Eu não tenho dúvida. Olha, a primeira igreja, principalmente aquela que é narrada em parte nos Atos dos Apóstolos, ela é uma igreja, era uma igreja muito preocupada, primeiro em anunciar alguma coisa, uma novidade, né? A boa nova era a novidade, em organizar a mesa, por isso que foi criado os diáconos para que viúvas e órfãos não passassem fome. Então, era uma igreja muito ativa, era uma igreja muito presente no mundo, era uma igreja que tinha ex-escravos do Império Romano, era uma igreja que tinha um profundo testemunho, que vivia, digamos assim, muito orientada no espírito. Não era uma igreja que não tinha tempo para melancolia, tristeza, feiura e etc. Então, assim, porque era uma igreja que, tinha, que, que se colocava numa missão. Eu sempre percebo isso na tradição medieval. Sempre. Olha, há um romance de, que eu já usei muito em sala de aula, inclusive, que eu adoro, que é O Nome da Rosa de Humberto Eco. Tinha um personagem lá que tomava conta de um livro de Aristóteles, que era o livro que as pessoas quando liam morriam. Sabe como era o nome do livro, Carlos? Era o livro do riso. E quem tomava conta do livro era um padre. E no final o padre explica que é, é o riso, é, quem ri não tem medo de Deus, e o riso é o rosto. Logo, um cristão não deveria rir. Isso é uma invenção medieval, está no livro de Humberto Eco. Então, nesse sentido, eu acho que a ideia de criar uma igreja sisuda, uma igreja fechada, uma igreja é, é muito soturna, uma igreja. É, é, Para mim, isso, isso, isso pertence muito a uma, a uma certa tradição medieval e moderna. Né? Então, uma igreja que leva mais a sério certos rituais do que propriamente o projeto de Boa Nova. Né? Então, é uma igreja, de fato, é uma igreja muito infeliz. Né? E, e, de certa forma, eu acho que isso, isso entrou muito. Né? A ideia de que ser de igreja é ser sério. Ser de igreja. É, é, é viver de maneira soturna, fechada, é aquela, aquela, aquele ritual é, que parece que não está no mundo. Então assim, eu, eu vou ser sincero, é, isso, isso não faz parte da humanidade, né? O, o, o livro do Bakhtin, Cultura Popular na Idade Média mostra que na verdade quem vivia essa coisa soturna eram os monges e os padres, mas o povo, o povo vivia outra coisa. Está no livro de Bakhtin. Então assim, é... é eu acho, olha, me marcou muito um livro de Francisco Taporda, que é um teólogo jesuíta. É, ele vai. É um livro sobre os sacramentos. Né? E Carlos, ele diz uma coisa que eu acho absolutamente genial. Ele diz assim: antropologicamente, o ser humano é um ser de praxe e de festa. Você jamais entenderá a noção de sacramento na igreja se você não entender essa condição ontológica, diz o Taborda, que é um padre. Sim, dizer, nós somos seres de trabalho, mas nós somos seres de festa. Nós somos seres de festa, somos seres de trabalho. É, é praxe e festa, diz Francisco Taborda. É a constituição fundamental do ser humano. Logo, a ideia de um sacramento, de uma vida sacramental, é exatamente entender isto Pô, isso é um padre jesuíta dizendo isso, né? <laughs> Sacramento, Praxis e Festa é um livro da coleção Teologia e Libertação. Eu adoro esse livro, ele foi escrito nos anos 80. Então eu, eu responderia assim. Eu acho que é, eu, eu concordo plenamente com o Casante Isaacs. está no romance dele, Zorba o Grego. É, é, o, o, tem um momento que eles estão na praia, né? E o personagem, que não tem nome, que é o patrão, pergunta: mas por que você é tão assim, essa coisa, né, de. tá rindo, e você não tem nada, sobre que eles, porque eu sei dançar. Vamos dançar agora, eu vou lhe mostrar como é. E, e no filme é lindo, porque Antônio Quinn chama o cara para dançar se você colocar no Youtube, essa cena tá no Youtube essa cena de Antônio Quinn dançando com o um homem na praia os dois com a mão assim, é linda essa cena se você vê essa cena, essa cena tá fora do filme eu acho que é a única cena do filme que está no Youtube do filme Zorba o Grego então assim, é um pouco isso eu eu, eu, eu tendo a concordar com de Axe e com o padre Francisco Taborda o ser humano é um ser de praxis e festa é isso aí Lindo tá no, esse livro. Está no, tá no chat aí o livro. É. Outra pergunta é. é o seguinte: a primeira vez que eu ouvi falar do, da Última Secção de Cristo foi no Roda Viva é. com o Pedro Casal Dália o que Isso, dá a entender é. que é. o filme foi recebido com um fonte de é. polêmica no Brasil. É. Qual o cenário de recepção do, do filme aqui no Brasil? É. Olha, o, o, quando o filme fez aqui, não só no Brasil, né? É, em vários lugares, na Europa também, nos Estados Unidos tem fila de fundamentalista para é, proibir as pessoas de entrar, não entrar, era um filme sacrílico e tal. Eu, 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 Quando eu fui ver o filme, Carlos, eu morava uma pessoa. Eu, eu fui ver o filme, inclusive o filme é com um grande ator, que é Daniel Defoy. Defoy faz o papel de Jesus. Eu fui ver o filme o seguinte, primeiro, quando eu vi essas críticas todas, eu já desconfio. Eu não gosto dessa. Essa coisa de censura, de gente conservadora, principalmente de religioso, eu não confio. Então eu fui ver o filme muito aberto. Tal. Veja, de fato as pessoas estão erradas. Estão erradas. Olha, primeiro, nem o livro, nem o filme são heréticos. Nada. Na verdade, o que acontece é o seguinte: olha, Jesus está na cruz e ele tem um surto, um sonho. A digressão inteira, depois ele volta ao normal. Então, não tem, não tem nada direto. No romance também não tem. Agora, o que incomoda as pessoas, aí sim, eu sei o que é que incomoda: não é não é a ideia de Jesus ter saído da cruz, não sei o quê. Não, não. O que incomoda é a humanidade de Jesus. Olha, eu estou, Carlos, plenamente convencido. O que incomoda os fundamentalistas cristãos, sejam eles católicos ou protestantes, para mim é a mesma coisa. Um fundamentalista cristão pode ser católico ou protestante e não muda nada, tal. É, inclusive de um modo geral eles se gostam. Fundamentalistas cristãos, protestantes, católicos até se gostam, tal. É, Veja, é o que incomoda nesse fundamentalismo é essa possibilidade da humanidade de Jesus. É, é, é a possibilidade do Jesus histórico, é a possibilidade do Jesus humano. É, é a possibilidade de é, é, é Jesus ter sentido alguma coisa quando aquela mulher colocou o perfume de seus pés e enxugou com os cabelos. Isso incomoda as pessoas. Se incomoda as pessoas, né? e, e é muito interessante que nessa cena incomodou Pedro, né? <laughs> incomodou Pedro, né? E, e Jesus dá uma resposta ótima. Né? Então assim, eu, eu, o que eu acho que que incomoda é a humanidade. o, o, o a última tentação de Cristo. É, tanto no romance de Kazantzakis como no filme de Martin Scorsese, tem nada de herético. Inclusive, é um filme que tem uma reflexão muito profunda e séria sobre a fé. Na verdade, é um filme. Olha, as pessoas não entenderam, tanto o filme como o livro, é um filme que quer fazer uma reflexão profunda sobre a fé. Quer sair desse senso comum repetitivo. Jesus nasceu, Jesus foi criança, Jesus foi adulto, teve uma vida pública, Jesus morreu pela humanidade, Jesus ressuscitou, como se as coisas fossem uma teleologia tivesse que acontecer é, assim, assim, assado, assado. Veja, isso não evangeliza nada. Olha, é essa ideia da de, de vida de Jesus como um pacote pronto, isso não muda em nada a vida de ninguém. Nada, absolutamente nada. Eu, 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 a, as preocupações de Kazantzakis é dar um conteúdo existencial a essa prática de Jesus. Eu acho isso fascinante. Aí significa dizer, para isso, você é tem que humanizá-lo. E é isso que as pessoas não suportam, né? Os conservadores não suportam a humanização de Jesus. Isso tá no filme, isso está também no romance de Casantzac. A Maria Cecília fala o seguinte: um dos meus autores preferidos da SESI é um dos escritos que me encantam. E Exatamente. a Silvana, a Silvana. Qual ela, seguinte, diz qual é, ela diz qual é o escrito, não. Porque, olha, Carlos, é, tem, tem um, é assim: o livro está dividido em preparação, a marcha, a visão e a prática. Ah, ela não qual falou, é? não. Ah, é uma pena, está aqui. É, eu, se eu, o que eu adoro é a prática, a relação entre Deus e homem, a relação entre homem e Deus, a relação entre homem e natureza, é os três últimos capítulos. É o que eu mais gosto desse livro. São esses três últimos capítulos aqui, ó. O que eu mais gosto é ele. Então, assim, é, é o meu preferido, a terceira parte. Eu não sei qual é a da menina, ela não falou. O, né? Não falou, não. O Sérgio Ricardo, é, é, presidente do PT de Paulo Afonso, manda um salve aí para você. Grande figura, grande figura, Sérgio Ricardo. A Silvana te pergunta o seguinte, o seguinte, professor Romero: você considera que as igrejas criadas pelos negros norte-americanos romperam essa visão cisuda da, da religião? O gospel é encantador, louvores maravilhosos e alegres. Completamente. O gospel negro, para mim, é a grande renovação do cristianismo americano. E olhe que é, é, é negro é negro, é. Mas renovou todo o cristianismo renovou. Inclusive, as igrejas negras dos Estados Unidos tiveram impacto nas igrejas brancas. Então, assim, é, para você ter uma ideia, o, o, o gospel americano, ele vem de um movimento religioso que, para mim, é o movimento religioso mais profundo dos Estados Unidos. Chama-se espiritual. espiritual Essa palavra, ela não tem propriamente caso, uma tradição. O primeiro movimento de avivamento evangélico no século XIX deu-se o nome de espiritual. O espiritual vai dar no gospel, que vai dar. É, é, na, na, digamos assim, nas canções negras De igreja é, Por exemplo é, Silvana e demais Há uma há uma irmã Chamada Sister Rosetta Rosetta, acho que com dois tês Sister Rosetta, irmã Rosetta Essa mulher é a mãe do rock Ela introduziu A guitarra elétrica nas composições cristãs. Ela nunca cantou uma música que não fosse gospel. Ela não cantava música é, que não fosse música profana. Ela só cantava música em louvor a Jesus. Só que ela cantava. Ela criou um rock. Ela, ela usava guitarra elétrica. É linda. É, você coloca no YouTube. Sister Rosetta. Vocês vão ver. Ela com o um pezinho e a guitarrinha e louvando a Jesus. Ela só canta louvor. Essa mulher... Hoje se sabe, não é Elvis Presley o pai do rock. Antes de Elvis existiu Cista Rosetta. Essa mulher é impressionante. Eu, eu fico pensando. Essa, e, e é uma, uma senhora negra, Batista negra. Veja, é, essa mulher, ela de certa forma, com o seu canto, ela colaborou muito mais do que esses discursos sisudos. Eu não tenho dúvida. E, e eu concordo plenamente, e a minha resposta é positiva, a Silvana. É, a, música, a música espiritual, a música gospel, a música negra é, dos Estados Unidos ela foi absolutamente fundamental para um profundo avivamento do cristianismo vivido entre os pobres dos Estados Unidos. É isso. Outra questão, é, ouvindo você falar sobre traduzir o Evangelho e tal, eu lembrei muito do Ed René, o pastor Batista. Sim. Não sei se tu soube do caso, mas a gente ontem, essa semana, ele foi expulso da Aliança dos Batistas do Brasil Sim, por falar justamente soube. isso, né? A necessidade é. de atualizar a Bíblia. Seria isso. essa postura que o Ed René tá na, é, é um discípulo meio que indireto da perspectiva do Nicos? Ah, não tem a menor dúvida. Porque, veja, você não precisa ler Casantizaques, ler Nicos Casantizaques para é, entender isso. Veja, ele. Casantizaces, ele percebeu o seguinte, olha, o evangelho, literalmente falando, ele foi escrito na Palestina do século I. Eu sou um homem do século XX, diz Casantiza. Agora, é, não é porque eu sou um homem do século XX e o Evangelho foi escrito no século I, que eu não posso traduzi-lo para a minha época. Traduzir aqui não é traduzir de uma língua para outra, mas é traduzir para a vida. Ora, Casantzac descobre que o Evangelho é, é uma é, é uma obra recheada de sabedoria, sabedoria prática. O caso do, da parábola, né, que é tida como filho próprio, essa parábola que eu citei aqui, imagine se você pegar a parábola do Samaritano, a parábola. É, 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 a parábola da moeda, as parábolas de Jesus. Então, o que o casal de que o, o descobre é que há uma sabedoria prática. E essa sabedoria prática, ela convence as pessoas. Essa sabedoria prática, elas dão sentido às pessoas. Essa sabedoria prática ela é absolutamente fundamental para a vida das pessoas. Significa dizer: o evangelho é importante para a vida das pessoas. Agora, ele jamais será importante. Se ele for uma mera tradução fundamentalista, como se eu pudesse viver no século I quando é, me é impossível. Impossível. Tá? Então, assim, eu eu acho que esse pastor batista ele está coberto em razão. Porque, veja bem, meu velho, não dá é, é, para ser cristão e mais ainda um pastor, uma liderança espiritual, pastor, padre, o bispo e não tem um profundo sentido para a vida, minha gente. não dá para você estar tá em rede social, é, é, criando treta, isso não é papel de pastor, não é papel de padre, não é papel de bispo, é, não, é, não é rede social, não é lugar para padre pastor estar tá dizendo besteira, é, entendeu, é, é isso, isso não, isso não evangeliza ninguém, isso é, uma, isso, isso é, é na verdade, é, é sabe assim, é meio que cumprir um ritual, entendeu, então, assim, eu, eu vejo que é necess, absolutamente necessário esse o projeto de Kazantzakis, é um projeto de traduzir enquanto sabedoria a experiência do evangelho. E não procurar repetir aquilo ao pé da letra, porque ao pé da letra aquilo se torna inviável. O que um fundamentalista não percebe é que, no afã de achar que está evangelizando, ele está tornando inviável o evangelho. É isso que eu tento dizer aos fundamentalistas, você não entendeu, meu caro, nesse afã de evangelizar loucamente, ao pé da letra, você não só não evangeliza, como você está tornando inviável o projeto cristão. Não tem viabilidade, entendeu? Não tem viabilidade. É, é, é de René Kivitz, né? De solidariedade Kivitz. a ele, porque. É. É Toda um absurdo um cara sofrer de sofrer retaliação é. porque, por seguir o Evangelho, né? Exatamente. É Um absurdo. Um absurdo, absurdo. Todo apoio. Pois é, isso, Carlos. É isso. A Minha pergunta o seguinte: os rituais são sisudos? Criação de Deus ou do homem? Do homem, ah, não há dúvida. Não há dúvida. Isso não tem nada com Deus. Isso é do homem. O homem criou isso, o ser humano criou isso. É, o ser humano se tornou o infortúnio do ser humano, né? O ser humano se tornou um peso para o ser humano. O ser humano se tornou cruel com outro ser humano, então assim não tem nada a ver com Deus. Eu, eu, ó, é, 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 Deus não tem responsabilidade alguma sobre essas decisões egóicas do ser humano, nenhuma. Eu não tenho a menor dúvida, Carlos, nenhum. Digo com muita, com a mais absoluta tranquilidade. É, Deus não tem nenhuma responsabilidade sobre o projeto egóico do ser humano, nenhuma, nenhuma responsabilidade, nenhuma. É, é, o projeto de Deus é sempre outro. Eu, eu não tenho dúvida disso, não sabe? Nós temos momentos muito ricos do, do Antigo Testamento, momento muito rico do Novo Testamento. Eu, eu diria, o projeto cristão é um projeto muito rico. Quem mais prejudica o projeto cristão são os próprios cristãos. Quem mais prejudica o projeto cristão. Então, nesse sentido, o Noemi não tem a menor dúvida, é a criação humana. Então. Isso é necessário dizer isso. Hein? Você é, citou. Nós apequenamos Deus. Isso é uma coisa. Eu acho tão triste, isso. Né? Os cristãos apequenam Deus. Aquele Deus que eles acham que é grande, que é poderoso, eles mesmo a tornam torna pequeno Deus. Quando Deus se torna é, moeda de troca dessas mesquinharias, Deus vai lhe punir, Deus manda para o inferno. Deus... Você é a pequena figura, isso é uma pena. Os caras não perceber isso, né, Carlos? É uma pena. É, isso. é triste. Você citou uma série de existencialistas. Mas não falou do Fernando Pessoa. Tem relação do, do Nicos com Fernando Pessoa, porque eu vi. o você... não, eles são contemporâneos. Veja, Sim. Fernando Pessoa morre ali por volta. Eu acho que é 34, Fernando Pessoa morre. Fernando Pessoa morre na casa dos anos 30. O mais provável é Nicos Casantes conhecer Fernando Pessoa do que o contrário. Fernando Pessoa morre antes. né? Nicos Casantes se torna escritor consolidado na década de 40, uns 15 anos antes de morrer. Agora, a minha dificuldade é o seguinte: Nico de sabia inglês, sabia alemão, francês e grego. É, não consta que ele soubesse português. Muitas vezes, o limite de se conhecer Fernando Pessoa ou Machado de Assis é a língua, entendeu? É, é, é a língua portuguesa. Não é a ideia de que é, é uma. A língua portuguesa, ela não é uma língua é, de inserção no mercado mundial no século XX. Então, é uma língua assim. É, que, digamos assim, é uma língua em que ela não tem o peso do inglês, por exemplo, no, no século XX, não tem o peso do alemão, não tem o peso do francês. Você não vai dizer, é, é a possibilidade de ter lido Fernando Pessoa é mais difícil. Não acho impossível, mas eu não me lembro de nenhuma citação que Casantes fez de Fernando Pessoa. Porque o pai em é linha reta, né? Só conheço príncipes ao meu redor é. e tal. É, faz, cai muito nessa ideia de reconhecer grandes erros, né? Fernando Pessoa sim, sim, sim. tem meio que é. essa, essa postura. É. O Tarcísio é. pergunta o seguinte: é, como o senhor está vendo sobre a filosofia da teologia negra? Olha, eu acho fundamental. Eu, há um crescimento, né? é, há um crescimento muito grande da teologia negra nos últimos anos. É, eu diria que houve, no Brasil, dois grandes movimentos da teologia negra. O primeiro foi católico, foi quando foi traduzido O Deus dos Oprimidos e a Teologia Negra de. James Cone, nos anos 80 ainda, e foi muito católico. Né? Eu acho que, a partir, Paulo Freire tinha feito um prefácio do Teologia Negra, havia uma simpatia da Teologia da Libertação, pela ligação que tinha entre Gustavo Gutierrez e, e o James Cone tal, foi um movimento católico. Eu, eu diria que agora, quando eu digo agora, nos últimos 10 anos, nós estamos vivendo um segundo movimento da Teologia Negra no Brasil, que não é só católico, agora é protestante. É, por exemplo, o livro Teologia Negra, de James Conto foi retraduzido agora pela uma editora protestante chamada Recriar. O livro O Deus dos Oprimidos, de James Cone foi traduzido pela editora Recriar. Há um movimento de teólogos negros protestantes, de teólogas negras protestantes, que tem criado um movimento. Significa dizer, o segundo movimento da teologia negra no Brasil, meu caro, é mais protestante do que católico. Mas também ainda tem uma tradição católica quando eu na teologia negra. Mas hoje, esse fenômeno ele é mais protestante. É isso. E aí tem uma live no canal sobre isso daí, a teologia feminista negra e tal. Oh, dá, ah, uma, dá uma conferida se, aqui tá no meu tá Tem, tem a, a Lília Conceição, Lília que Conceição. Era, reverenda, era reverenda anglicana, mas ela saiu da, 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 da ordem. É, saiu da igreja da, da Anglicana por outras Sim. questões, que ela divulgou numa carta Sim. pública, ela tem live aqui no canal, acho que tem duas lives Sim. dela sobre esse Sim. assunto, tem uma tem uma mesa aqui, que tem a Lilian e tem o reverendo Pedro, me foge sobre o sobrenome agora que ele é... é, é eles estão falando sobre o enegrecimento da Bíblia, naquela né? Que a, é. a Bíblia foi embranquecida. Então, Nossa. Jesus, os negros e as negras, aqui no canal, tem umas duas ah, ou três é. lives só sobre você isso. você fez alguma com o Leno, não? Você não fez nenhuma entrevista com o Leno, não. Com o Leno, a gente teve live sobre o emicida. Ah, a gente ótimo. Teve o amarelo. É. Eu quero é. que ele volte depois a gente falar Porque sobre. Porque Leno está fazendo doutorado nesse campo da teologia isso. negra. E ele, ele tem estudado muita teologia negra nos Estados Unidos. Então. E para fechar, Romero, o nosso papo de hoje, te ouvindo né, sobre a ultimação de Cristo, eu lembrei da música do Criolo que ele fala que ninguém precisa morrer para Deus, ninguém precisa sofrer para vale. saber o que é melhor para você. Então, é, figuras como o Criolo estão nessa tradição também do Nicos? Ah, não tenho dúvida. Eu, eu acho tão importante, porque veja bem, o Casante ele, ele ele acabou influenciando indiretamente uma, uma geração. Por exemplo, olha, toda vez que há um místico sem igreja, aí tem a presença de Kazantzakis. Toda vez que a religião interessa muito mais o sentido para a vida do que um ritual, aí tem Kazantzakis. Toda vez que nós compreendemos a brevidade da vida, toda vez que nós compreendemos a morte como incontornável, e mesmo assim encontramos algum sentido para a vida, aí tem Kazantzakis. Então, nesse sentido, independente de ter uma influência direta ou não de Kazantzakis, essa influência acaba sendo inconsciente. Né? Então, eu não tenho dúvida que há sim uma influência não é, muito maior de Kazantzakis do que a gente possa imaginar, até porque ele foi popularizado pelo cinema. Né? E muitas vezes você incorpora certas ideias a partir do filme sem necessariamente ter lido o livro. E aí, para vir fechar hoje, só reforçar os avisos aqui, fazer a última pergunta para o Romero, que é o seguinte: primeiro, você que está chegando nessa live, quer aprender sobre redes sociais, sobre edição de fotos, edição de vídeos, Instagram, WhatsApp e tudo mais, procura o Raulinho Smith neste telefone e marque seu curso personalizado ah, meu Deus, meu Deus. e acordo é. com as suas demandas. Procura o Raun nesse telefone aí da é. sua telinha, chama no WhatsApp, sei lá, e fala com ele e marca seu curso. Raulinho ah, é maravilhoso. Eu, muito bom, Raul. Muito você, bom. Você, mesmo. É você vai aprender muito com o Raul ele é maravilhoso. Sim. Com celular, com computador, enfim, ele vai dar um ótimo é curso para você. Outra coisa é presentei pessoas nesse Natal, dando livros, em especial, o livro da Amaba, é, Círculo de Cultura aí, que Romero prefaciou, o livro do Zezito, é. nesse telefone ou nesse e-mail. Ajude é, é o Brasil a melhorar aí. via educação popular, via ação cultural. Procure Sim. esse livro aí, compre ele de presente. Quer dar outros livros, Ágora Livraria, neste, neste Instagram aí, procura o David e compre seu livro de várias editoras, é, preço frete grátis, enfim, negocia com o David lá, frete grátis, entrega, entrega em todo o Brasil, neste Instagram aí, procurem a é. Ágora. E quem é ajudar o canal, a partir de cinco reais, superchat, enfim, todas as formas que aparecem na sua tela, você concorre a um livro, então faz um pix aí, ajuda a gente e concorra a seu livro esse mês em sorteio também, tá? É, e para fechar, Romero, depois dessa conversa toda aqui sobre o Nicos e tal, pera, outro nome importante da teologia negra é Ronilson Pacheco. Já tentei Sim. o Ronilson Pacheco. É, é, Ronilson, ele tá nesse segundo movimento protestante. Eu acho que ele, ele inclusive, ele conheceu pessoalmente é, o James Conde, ele tem uma foto com o James Conde, eu acho que ele Isso. estudou com o James Conde. Então o Ronilson é desse segundo movimento, que é o movimento. Henrique Vieira e Ronilson Pacheco eu já tentei trazer para o canal. O é. Ronilson não consegui contato. É. Ele tentei é escrever para ele e o é. Henrique é. Vieira a gente tentou fazer uma live, mas não é. deu certo. Quem sabe 2022 é. a gente consegue. Claro. A gente está nesse mapeamento aí, vendo lideranças importantes da teologia LGBT, é. teologia queer, teologia negra, teologia feminista. A gente Perfeito. tem procurado. E tem tentado aos pouquinhos trazer pro canal, né? Eu tô fazendo tudo praticamente sozinho, então é difícil fazer tanta coisa, mas a gente tá tentando, tá? Então, 2022, quem sabe? Com o Nilson por aqui, o Ed Renê, quem sabe? Eu consegui recentemente contato do Ari, Ari Oswaldo, do pastor. E pra é. gente falar um pouquinho sobre teologia da missão integral. Oswaldo Ramos, do Evangelho e... Integral, né? Teologia da missão integral. É, então, teologia quem sabe em 2022, integral, é. eu consigo marcar essa live com ele. A gente tem tentado aos poucos, aí eu tô rastreando e tal. Eu tentando, acho que também é uma série de figuras. Tá. É, Ariovaldo uma figura muito importante. Tem, Sim, eu já certeza. escutei algumas lives dele e é de um aprendizado extraordinário. É, eu já vi umas entrevistas é dele importante. também. É, é incrível, incrível, incrível. É, também perseguido, né? Por esse conservador muito da igreja claro, do Brasil. Claro, claro. E aí, para fechar, Romero, por hoje, a partir dessa coisa aqui sobre o Nicos, o que dizer para um jovem conservador? Mas é o seguinte: eu, eu acho uma pena. Primeiro, a incompatibilidade, né? Ser jovem, ser conservador, eu acho tão triste isso, porque. No, num momento tão importante da vida de uma pessoa que é a juventude, é, ela está presa a ideais tão pequenos, sabe? Olha, uma das coisas, Carlos, que eu sei que ser conservador, ser de direita, votar em gente de direita, defender pautas de direita, defender pautas é, conservadoras, tal, tudo isso é complicado. Tudo isso é complicado. Mas eu vou ser sincero: tem uma coisa que me deixa muito triste com o conservadorismo: é que o conservadorismo ele é muito pequeno, ele, ele é muito sem horizonte. Sabe aquela coisa? O conservadorismo ele é sempre, ele é sempre previsível, sempre previsível. Significa dizer, o conservadorismo ele é sempre de horizontes pequenos. E um horizonte pequeno ele rebaixa demais um ser humano. Então eu não acredito que um ser humano foi posto no mundo por Deus para se limitar a horizontes pequenos, entendeu? Então assim a minha maior mágoa do conservadorismo é essa. É, ele, ele é muito tacanho, ele é muito pequeno, ele é muito de horizontes pequenos. E eu fico pensando, um jovem conservador com 20 anos com um horizontes pequenos, que pena, né, cara? Que pena. Eu, eu só tenho a lamentar, só tenho a lamentar. É isso, obrigado, Romero, por mais Valeu essa. Dia 17 de dezembro, Romero volta. É, para o início do canal e é isso na né? terça-feira que vem 19 horas na Revolução Periférica trabalho de base que bom não deixe de perder aí é um tema fundamental para esse momento a articulação das periferias a articulação da zona rural a articulação das grandes cidades é fundamental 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 para além de eleições mas sim para o um mundo melhor de fato é isso nos vemos é sexta-feira né? nos vemos terça-feira perdão se puder ajudar financeiramente ajuda se não puder sua curtida e se compartilhamento já são incríveis. E é isso, gente. Nossa. Valeu. Bom final Valeu, de galera. semana. Tchau, tchau. Fora Bolsonaro ah, sempre. Fora. Valeu, Romero. Até mais.